Enquanto uns vão, outros vêm. Aí que beleza. Esse já é pra... Ele separou, né? Esses franguinhos ali. Pra eles agora ir para um cômodo. Ali embaixo, um galinheiro que ele preparou ali. E nós vamos então fazer uma parte elétrica lá para o seu João poder deixá-los belezinha. E assim são os futuros frangos e galinhas e galo também vai sair daqui. Esse piadinho é gostoso de ouvir, né? O que eu admiro são essas nuances de cores que esses pintainhos têm, viu? Ah, tem um pescocinho. Opa, tem um pescocinho pelado aqui, gente. Que bonitinho. Aquilo ali parece uma codorninha, ó. Tem dois franguinhos aqui que parece codorna. Gente, eu vou até falar baixo. Olha os pintainhos dormindo com a cabeça pra fora, pessoal. Pintainhos dormindo, gente, dormindo com a cabecinha pra fora. Olha lá que bonitinho, olha. Dá pra acreditar uma coisa dessa? Pra lembrar o nosso netinho, gente, que quando dorme faz essas coisas assim, ó. Eu até podia colocar ele aqui agora, né, Madalena, em seguida, né? Olha lá. Vai lá pra mim, bem, vai lá, vai. Que bonitinho, gente. Não dá pra acreditar uma coisa dessa? Acorda, molecada! Mas como é que pode, hein? O que que tá acontecendo ali que eles estão se sentindo tão bem assim? É isso aqui? É que bonitinho? Tô falhando, meu pai do céu. Que coisa mais fofa. Acorda, rapaz. Aí enrosca o pescoço aí, ó. Cada coisa que a gente pega não na roça, não. Aquele ali, ó. Pessoal, é o seguinte. A dona Nelly me deu essa banana pra me comer agora. Vocês conhecem banana para fritar. Qual é o nome dessa banana mesmo, dona Nelly? Tem o nome correto. Banana da terra. Você sabe de onde olha, olha o tamanhozinho da menina, ó. Não, olha o tamanhozinho da pequenininha. Se eu contar, vocês não vão acreditar de onde veio essa banana. Ah. Ela veio de Rondônia. É? Ah, é? Seu... Banana rondoniense. Ah, vou ver o sabor que você tem. O seu Denilson trouxe lá de Rondônia pra gente. Ele já tem uma travessa preparada pra gente comer. Daqui a pouco nós vamos almoçar. Agora é hora de fazer o frango que a dona Nélia tá preparando ali, ó. Frango com polenta. Esse frango com polenta. De Goiânia, a Rondônia, trouxe essa banana. É o carinho que vocês dão, vocês recebem. É, né? Lógico, né? Como é que a pessoa vai lembrar da senhora lá em Rondônia? Então, já contou? É o pai da Edilene. Então? É, aqui de vez em quando. Aquela moreninha, né? É. Agora eu vou descascar essa banana. Banana que veio de Rondônia, fica no olho, dois garfos não funciona, tem que ser um garfo e uma faca. Olha, dura, hein? Vou ajudar o tipo melhor. Deixa eu ver aqui agora como é que tá. Oi, Laércio. Muito bom, hein? Então, o milho tá bem assim tudo. Vê se a sua esposa até se serve. Porque na outra roça de lá, ele tá ainda. Bom, agora eu mostrei pra vocês. Bom amanhã. Assim, né? Mas sabe como é que eu gosto? Sabe como eu tô fazendo isso? Que eu gosto assim, gente, ó. A mão limpinha, ó. Pra que a frescura? Nós somos pessoas simples. Eu já queria fazer isso no começo, mas eu estou fazendo só para ver. Não é
e não tem necessidade de tanta frescura não, certo? Aí que beleza. Agora sim, agora eu vou usar aqui. Por quê? Porque agora eu vou pegar em rodela. Agora é diferente. Eu também não sei qual que é a moela, não tem qualquer um. Meu Deus do céu, até o cheiro dela é um cheiro. Ai, ai, é agradável. Ó, muito bom. Gente, é um prazer, não? Olha só que qualidade do banana. Ó, na casca mesmo não aproveita nada, ó. Ó. Cid. Oi. Faz um favor. Coloca isso aqui lá naquele tambor lá embaixo, que tá cozinhando lá. Eu não quero mais, Cid. Ó, a gente vai levar, ó. Eu não vou pôr no filho, Cid. Tá aqui no carro, aqui, Cid? Coloca tu aí. Aqui. Tá. Eu vou levar lá dentro. Eu vou... E esse daqui ela não vai pôr? O que é isso? Tá falando. Porque se não for pôr, você vai pôr. Imagina com mel. Hã? Eu não vou limpando. Interessante, gente, porque eu não gosto dela frita. Eu gosto dela assim. Eu não gosto de dela com mel ou com farinha de aveia, bem fininha. É uma refeição isso aqui. Oi? Ela é bem doce. Eu falei que é uma refeição isso aqui. Viemos aqui nessa tarde pegar uns peões, porque até agora não tivemos oportunidade de pegar. Toma, Cícero. Alice, ó. Josué tá ajudando ali? É, algum bichinho comendo também, Josué. Então, come lá em riba, né? De cair mesmo. É. Será que aqui no chão não vai ser? Não, acho que lá em cima também. Acho que pra comer aqui embaixo não come não. Bom, eu penso que não, né? Esses daí tão bons ou será que tão verde ainda, esses daqui? Não, tão bom. Nós estamos pegando ele num ponto, quer ver? Vou mostrar pra você, ó. Ó, tá vendo isso aqui, ó? Ó. Acabou de cair. Tá vendo? Que é o Darmo? É. Vem da galera, vem! Show! Ei, ei, ei! Fala, seu Darmo! Você tá bom? Ah, com nós aqui eu não vou ouvir, não. Ô Dão, comprou a moto já não? Acabei não. Deixa a motinha lá um pouco lá, daqui uns 3 meses eu vou buscar. Isso! Tá guardada pra você lá, hein? Guarda, deixa ela lá. Vou buscar ela. Cada com quanto que rodar? 30 e. Acho que 35. Tá pouco, não dá pra me andar mais um tanto. Na minha mão ela vai durar 100 anos. Cadê a Márcia? Foi embora. Nós fomos lá hoje cedo, não tinha ninguém. Ah, andamos por lá. Chamamos. Sei lá, não.
Que susto! Ah, não. Pra que isso? Por quê? Vocês estão brigando que nem cachorro? Para com esses dois! Bobeira, tá brigando a toda? Não, tudo nada. Ei. Briga não! Ei! Vem cá, nego! Vem cá, né? Esse aqui é... Como é que chama? Russo siberiano? Lindo, né? Ah, consegui! Eu sei que você também é amoroso! Eu sei! Ah, vai brincar, não vai brigar na conta não, tá? Aí, ó, você gosta, agora você gosta de carinho. Tá querendo me morder no começo, agora você não quer mais. Vai lá, vai. Vamos lá, bem. Você quer buscar o gado, né? Viu o gado lá em cima. Vai! Tá esperando o comando do Darmo, Cícero. Olha lá, ele tá esperando o comando do dono. Se o dono não falar nada, ele não... Vai lá agora pra tirar o leite, não. Ah, o Zé tá lá dentro, preso, eu vi lá. É lindo, é? Né? Eu vi lindo. Lá. Fala pra Márcia, se der eu não chego lá depois dela. Tô vendo. Tem? Parece que estão verdes, né? Não, verde não estão não, bem. É os primeiros que caem. Eu acho que é mesmo. Oh, que coisa boa, viu? Tem bastante, viu? Olha. Se pegar a sacola, pegar com as duas mãos. Uma só tá dando. Tem bichinho comendo lá em cima mesmo, viu? Tá com jeito que tá comendo lá no alto. Então é dessas palhas aí que você pega pra sapecar o corpo. Sabe que eu nunca tinha visto? Tem bastante palha, tem que fazer só o capato. Ô! Oh. Vou depender de palha. Mas tem época, não tem. O seu irmão tá vendendo um porco lá, o Zezinho. Aquele um que tem a pata engraçada lá. Aquele da pata que só vai pra frente lá. Ele não come. Nossa, pecado. Como é que é? Pecado. Precata, né? A unha dela fecha. É. Aí não consegue correr, né? Não. Parece um pé de pato, né? Aqui não tem bugio, não? Tem bugio, não existe mais. Aqui, né? Morreu tudo. Mas tem algum animal comendo isso aqui? E eu não sei, mas tem. Agora eu vou ajudar a pegar um pouco. Falou, gente. Olha a casinha ali, soltando a fumacinha do fogão. Deve estar fazendo aquele cafezinho. O que que você lembrou? Se o sol sair, eu tenho que tirar o carro do sol. Gente, a gente volta logo. Nós vamos dar uma chegadinha ali na Márcia. Fazer uma visitinha pra ela. A Márcia é uma pessoa muito dócil, muito meiga. Uma pessoa que tem um coração que... Aliás, como toda pessoa que eu tenho visto por aqui. Olha que flor linda lá embaixo, Madalena. Que flor será aquela? Não, não dá pra você ver aí, não. Não. Não dá pra você ver aí, não. Aquela que é a árvore? Aquela ali, ó. Não sei o que é, não. Tem que buscar pinhão, hein?
aí eu falei que eu ia pegar quando eu viesse pra Márcia, que ela falou que tem que ir cedo, Cícero. Mas tem que ser cedo mesmo. Os animais comem tudo. Aqui, ó. Alguém já passou pegando já, ó. É. Passou pegando. Olha ali. Ó. Ó, gente. Vamos lá pegar? Tá vendo? Já é época de pinhão. Tem que pegar pra comer, senão estraga. Só que eu não trouxe sacolinha, trouxe essa bolsa aqui mesmo. É nada, tem que pegar lá na coisa lá. Aí, ó. Vai comer cru? Não, cru ele é ruim. Cru ele não é, não é legal, não. Vamos cortar por aqui? Vai, vai. E dá pra ir por aí? Dá, vai. Aqui, ó. Tá perdendo o pinhão. Perdendo o pinhão. Trator passa por aqui, né? Ah, o trator passa, eles não ligam. De bulha. Eles têm, né? Ó, gente, eles têm muito pinhão aqui, então eles não esquentam muito a cabeça, não. Aí, ó. Bastante pinhão. Tá no ponto de pegar pra comer. Mas é aquela história, né? Tem sobrando. Aqui, ó. É, tem esse aqui, ó. Ó, tem esse aqui, ó. Se você parar aqui, pra ó. Caçar, ó, tem aqui, ó. Ó. Tá vendo? Tem muito, gente, ó, tem bastante. Eu não vou pegar agora, porque nós estamos indo na marcha, mas na volta eu vou pegar e nós vamos levar... sacolinha. Levar pra dona Sevilha pra ela poder comer. Aqui tem, ó, ó, pessoal, ó, tá vendo, ó, aqui, aqui ó. A... ó, aqui, ó. Vou ah, como é que aqui, fala? A baga explode, né? É, ela explode e joga. E joga longe. É. Tá travado aí, não tá? Tá bom dia! Tudo bom? A Márcia tá aí ou a Márcia vai trabalhar? Eu tá aí, né? Sei, tá tudo fechado. Vamos ver, né? Você abre aí. Ei. Márcia! Ninguém vai responder. Uai, tá fechado, capaz que ela foi pra roça? Ah, aqui tem... a palha do pinhão. Que, é. Que eles usam pra sapecar o porco. Márcia! O Itô tá dormindo, velho. Dormindo não tá, não. Ah, difícil, ah, hein? Aqui, não. Olha o cachorrinho ali, ó. Aí! Aqui é pequenininho. Ah. Pelo latido do cachorro não tem ninguém. É. Ele tá latindo com medo, né? Oi! Tá? Ah. Que medo. Tá limpando o tanque. É, tem que limpar, né? De vez em quando tem que fazer uma boa limpeza, né? Como é que tira a água? Não sei, não. Você vai querer pescar com isso aí? Não tem, não. Não, é pra isso que você pega peixe grande, né? Se tiver peixe que você pega. Mas isso aí é pra pôr o peixe depois de pescado? Tá fazendo é uma lama aí. Tá um pouquinho, né? Cadê sua dona? Foi pra roça? Hum? Hein? Como é que faz? Lá ver onde ele foi. Ele ou ela. Nem vi ser macho. É fêmea. Cadê? Foi embora. Pra lá. Ah, foi lá pro chiqueiro. Vem cá, vem. Você deixa eu passar a mão? Hum?
Você deixa passar a mão em você ou não? Tá atrapalhando a bolsa. Ele acha que eu tô com alguma coisa de comer aqui. Não tô com nada de comer aqui, não. Passa a mão nele lá. Eu não consigo filmar e passar a mão. O que você tá querendo? O que você tá querendo? Vem cá. Tá querendo comer? Vem aqui. Aqui, ó. Cícero. Você quer milho? Você quer isso aqui? Ó, aqui, ó. Quer isso? Quer? Quer milho? Aqui, ó. Ó, come aqui. Ah, mas tá folgado, hein, rapaz? Você tá muito folgado. Engraçado que porco anda na pontinha do pé, né? Assim, os pezinhos. Mas, engraçado, ele não quis na minha mão, ele quer ali. Ah. Achou ali já, ó. Mas foi boa. Não quis na minha mão, mas você tá querendo comer aqui? Tá? Quem vai comer assim é as galinhas, ele gosta de roer. Madalena, será que é porque tá pubado aqui embaixo? Ele não quer? Não sei, põe aí no chão pra ver. Ah, pode ser, Bé. Pode ser. O de lá não tá pubado, não. Esse aqui tá. Quer ver, ó? Tô, aqui, ó. Ô, cabrunco, vem cá. Ah, não quer saber de comer, não. Nós separamos os bezerros. Separou os bezerros e as vacas foram para outro lugar. Que bonitos, não? Que beleza. Olha o garnizezinho. Você é velhinho. Que bonitinho. A galinha tá ali, Cê. A galinha tá ali? Ali, a galinha ali embaixo, ciscando. Ah, eu tô vendo ela do outro lado, né? A outra ali, ó. Pintainha. 3, 4, 5. Tudo ruminando, ó. Folgados, né? Sossegados. É. Que paz, né? Aquele marronzinho ali é bonito, né? Que paz, né? Tem uma coloração bonita, né? É. Brilhoso. Ele é lindo também. A carinha dele bem feitinha. Todos são. A gente vê que eles estão saudáveis. Olha o galinho Zé. O que tem aí dentro? Porco? Não. É? Sim. É mesmo. Eu achei que não fosse não. Um macho. Tá com sono. Ô, Dorminhoco. Ô, dia já amanheceu. É, mas dá a impressão que ele não tá muito bem não. Será que ele tá com sono? Tudo isso aí é sono? Parece que ele tá doente, né? É, tá meio estranho, não tá? Nossa, tá balançando. Ah, tá com sono mesmo. Você não dormiu a noite? Levanta, rapaz. Que sossego é esse? Ah, pra quê, né? Pra que também levantar cedo, né? Só a Madalena que gosta de levantar cedo mesmo. Você gosta mesmo. Ele tem mais galinha. Ah, ele aqui, Cícero. Tá aqui de novo, ó. Porquinho. Foi por aqui o que estancou a água. Tudo, né, tá bem limpinho, ele é muito caprichoso. Nossa, tá até medo de entrar aí, né? Não dá pra entrar, né?
Não, você não sabe. Tem medo de cair, quer dizer, não de entrar, né? Acho que afunda, né? Afunda até... Não é que você acha, não. Afunda mesmo. Essa é lama. Engraçado, agora que a gente vê que é grande, né? Vai ter que limpar tudo, tirar toda essa lama fora. Vamos embora então, né? Que a Márcia não tá aqui. Fazendo a limpeza dos carazinhos aí. Papai, o papai tá pensando lá naquele assunto. Nossa, ele deu até um pulo. Tá mesmo, tá aqui pensando. Ele tá pensando lá que ele deu um pulo. Não posso falar o que ele tá pensando, que é proibido, mas ele tá pensando. Aí, beleza? E a cara disso aí? Ô, garoto, hein? E o jeito que gostoso? Olha lá. Deu até um pouquinho, né? Pouquinho. Vai dar pra vocês. Isso aqui é o resto. Deixa eu ver. É, isso aí quem vai gostar vai ser os animais, né? É. Isso aí você passa pro... Olha que beleza. Essa sobra você dá pra quem? Pros frangos? É. É, joga aí e esconde. Joga pra baixo, hein? Ô, leão, você tá bom, leão? Como é que tá o leão? Como é que o leãozão tá aqui? Mas você é muito dengoso, rapaz. Só que eu gostei de você que você enfrentou o javali, isso é muito bonito. Você é pequenininho, mas é corajoso. Enfrentou o javali pra defender o dono? Você é corajoso, rapaz. Nem parece que desse tamanho que você tem, você fez isso. Enfrentou o javali. Você gosta de carinho também, né? Você gosta de carinho também, né? Fala a verdade, hein? Fala a verdade, hein? O animal é fiel mesmo, né? E aqui a abençoada criação de abelha. Aquela outra você não vai trazer pra cá, não? Qual? Tá lá dentro? Ó, aquela ainda não deixa trazer. Ela não deixa trazer, não? Ela só dó. É? Coisa, né? Olha que boldo bonito, rapaz. Dá uma olhada nesse boldo. Olha as folhas largas que isso aqui tem. O problema no estômago, você corre aqui, né? É. Isso é bom. Agora é almoçar. Madalena já tá indo lá. No sentido de que nós... Bom, nós chegamos aqui. O estabelecimento dela tá aberto. Eu vou atravessar aqui, nós vamos chegar ali para encontrar com eles. Faz mais de ano que eu não passo aqui. A Madalena já está abraçando a Dona Maria. Aí, ó. Bom dia, aqui Dona Maria. Tudo bem, Dona Maria? Que chique. Como é que vai, senhora? Bem, graças a Deus, que bom revê-la. Ali está a Madalena com a Creuza. É Creuza, né? Olha lá, olha lá. Faz tempo que a gente não passa por aqui. Estão limpando, viu, gente? Já abriram agora, eu acho, né? Olha lá, ó. Vocês vão lá pro canal. E esse pessoal aqui é um pessoal que a gente conhece graças a um amigo nosso. Que nos apresentou e a gente passa sempre aqui quando dá. Tá vendo? Agora você segura pra mim, vem. Já abraçou Dona Maria? Eu te abraçar. Agora eu vou roubar um abraço dessa moça bonita. Ai, tudo bem, graças a Deus. E você, com muita saúde. Tudo bem, também. Tá. Estamos terminando 2019, indo pro 2020 em paz e vivos. E vivos. É, Dona Maria? E saudáveis, né? Estamos indo pra 2019 com saúde. E vivos. E vivos. Tem muita gente que está em saúde, mas está numa situação. É.
Oi? Você quer dar um abraço nela? Vamos lá. Dá um abraço à Dona Maria. Olha lá. Vocês abriram aqui agora, gente? Foi? Tá limpando, né? É, fica arrumando aí. Bom, vocês já conheceram a Creuza. Aí vocês conheceram também a Dona Maria. Aqui é o estabelecimento dela. Serve uma comida que vocês não imaginam. Uma delícia a comida que ele serve. Passando por Guaxupé, vocês vêm aqui. Não passa direto, não. Venham se alimentar aqui. É Araújo, é isso? Isso, Recanto Araújo. Recanto Araújo. Aqui está a Creuza, mais uma vez a Dona Maria, as proprietárias do lugar. E o carinho vocês vão receber aqui é muito especial. Tá bom, pessoal? Um abraço para você. Vou desligar. Olha, gente, ali um pé enorme de tamarindo, que quando eu era criança eu chamava de pichilobe. Tamarindo. Não me pergunte. Tamarindo. Não me pergunte por que eu chamava de pichilobe, que eu não vou saber explicar. E o Cícero tá aqui, ó, catando umas sementinhas para fazer muda. Isso aqui vai render muita mudinha para depois eu presentear alguém. Essa semente também, a gente pega bastante, em torno de 100 mais ou menos, coloca dentro de um pedaço de bambu grosso, assim desse tamanho, e faz um chocalho. Faz um instrumento musical excelente isso aqui. Verdade. Só que no caso, estou pegando as melhores para plantar, para tirar a semente e presentear alguém. Alguém vai ter um tamarindo da casa da Dona Zefa. Tem algum bichinho que está furando a semente. Então tem que pegar a semente que não tem furo. Pega lá, tem uns tamarindo caído ali, ó. Onde? Ali. É mesmo. Será que dá pra comer ainda? Dá pra chupar ainda. Agora que tá no ponto. Ai, deixa minha boca d'água. Ah, bem. Não dá? Ah, é? É. Olha aí, bem, ó. Olha o caroço dele. Só que tá passado. Tá seco. Esse tá passado. Não serve. Eu vou fazer o seguinte, eu vou guardar essa semente aqui. Ah, tá. Ele não passa no canto, né? Como é que eu consigo tirar pra você uns aí, mano? Ali bem, ó. Eu consigo tirar dali, ó. Ah, tem sim, velho. Tem. Tem aqui, ó. Ó. Tirar do pé lá. Olha que beleza. Olha, gente. Isso aqui que é o bom, ó. Eu vou tá pegar. Tá minando, né? É. Tá pra mim. Mas que não dá pra você chupar, não, tá não? Caído no chão. Não, chupa não, vou pegar pra você, peraí. Ah, mas não tá sujo, não. Oi, Josué. Oba! Tá ajudando a esposa, né? Dá uma olhada, nós trabalhamos em família, galera. Trabalhamos aqui. A união faz a força, né? A união faz a força. Mas açúcar também. Bom, por quê? Porque o varal ficou alto e os cachorros puxam à noite. Então eu falo, mozão, ajuda eu a colocar no varal. Você gosta, Josué, de ajudar? Eu gosto de ajudar, né? Desde quando eu já casei, eu sempre gosto de fazer alguma coisa, ajudar ela. Agora eu vou fazer alguma coisa que precisa dela, me ajuda. Então é gostoso. Que bom, né? E aí nós trabalhamos sempre assim, ó. É, que nem o Cícero também. Ele gosta de me ajudar. O Cícero gosta de lavar louça. Ele gosta de lavar banheiro. Ai, que legal. Você acredita que ele gosta de lavar banheiro? O Josué faz de tudo também. Ele lava as áreas pra mim, cair. Lavar o quintal, ele também onde gosta. Onde ele tirou pó da cozinha, ele ajudou, limpou a geladeira. Ele me deu uma armão. Agora eu vou seguir essa aqui. Isso, olha. Vem pegar uma habitadora lá pra mim. Tá, eu já vou lá buscar, daí você coloca. Segue o cronograma aí. E não é bom isso? Um ajuda o outro, então, que a união faz a força. É. Lavou roupa, hein? Lavei, Madalena, lavei. Não, aqui é assim, Madalena, eu lavo duas vezes por semana. Então eu junto, bato tudo no tanquinho, aí que eu vou colocar na máquina. Uhum. Né? Aí fica tudo limpinho.
Tem umas que ele fala assim, ah, não sei que pintura é essa. Voz de mulher é engraçado, né? É, o a gente fica perdido, né? Perdido, né? Vai jogar aí no varal, viu? Só estende aí já tá bom, né, Josué? Já tá bom, vai, né, o arzinho vai secando ela, né? É, tá certo. E mulher usa roupa, né? A roupa... A maioria aqui é da Carol, minha. Não tem jeito, mas não para mesmo de trocar, não... E hoje tá friozinho, gente, aqui. Nossa, a Minas Gerais tá um gelo hoje. E eu tô de pijama, né, Madalena? É. Eu tô de pijama, veja bem, pessoal. Levantei e perdi a coragem de trocar roupa. Tô de pijama. Não dá nada, não. Olha o jeito que o cachorro tá com frio. Pijação. Olha aqui, gente. Ele tá enroladinho. E olha que tem pelo, hein? Imagina se não tivesse. Ali o outro cachorrinho. Ali com o Betãozinho. O Betãozinho tá tremendo, bem. Betãozinho, meu amigo. Vai ver. Tá bom, filho. Junto. É. Ele tá junto. Esse aí não esquece de mim, Betãozinho. Vamos começar outra carreira. Cortou e tá junto. Tadinho. Se eu ficar lá no meio da chuva, chover, molhar, e ele também, você vê como é que é bobo. Aí eu não sei se é bobo. Olha aqui como tá tremendo. Tá com fio, Jason. Ele tá com fio. É que nem a nossa escalopicida. Eu vejo elas tremendo assim. Eu falo, vai pra dentro pra gaiola. Fica lá fora tremendo. Olha lá a casinha dele. Ele tá em casinha, mas ele não vai na casinha, não. Para. Vai na casinha, vai. Vai lá na casinha. Vai lá, vai. Parar. A minha irmã faz roupinha de pet. Não é possível. Eu coloquei uma no meu tovinho. Mas aí o Josué falou assim: ah, bem, ele vai sujar muito essa roupa. É pelo que suja, né? Mais pra quem é cachorro de cidade. De né? cidade. Mas eu vi ele com frio, eu coloquei uma roupinha nele. Tá vendo, Madalena? Quanta roupa que eu lavei? Muita roupa, hein? Olha pra você ver. Ainda bem que tem essa área grandona aqui pra pôr. Ainda bem. Agora, essas aqui, amor, tem que buscar o prendedor agora. Isso, para, é pequenininha, né? Aqui também, tá certo. Uhum. Pequena, né? Pequena. Eu vou lá buscar o prendedor. Bom dia, amigos queridos. Madalena está aqui já cedo. Ela vai coar um café pra gente. Bom dia, gente. Hoje o dia amanheceu meio morocochô. Sabe o que é morocochô? Meio dia nublado, assim, meio nublado. Frio, mas o fogãozinho a lenha tá aqui, ó. Tá nos aquecendo. E a Madalena vai pôr um café pra gente. Quase um ponto de coar. Vou tirar aqui, colocar o leite. Deixa eu arrumar esse pau aqui que ele caiu. Tem o leite aqui. O cafezinho tá saindo ali. A Janaína não tem mariquinha. Então a gente coa no bule, direto no bule mesmo. Tá um pouco escuro que eu não peguei a lâmpada, mas foi até de propósito que eu não peguei também. Ontem o dia estava bem quente, né, Ben? Uhum. E hoje o dia já tá mais fechado. Do jeito que o cafezinho saiu forte. Café forte, bem feito, é bom.
enquanto Madalena acaba de coar ali, vou mostrar pra vocês como que o dia tá aqui hoje. Tá aquele dia assim, fechado. Ontem essa hora o sol tava forte, mas hoje o dia tá assim, ó. Tempo de chuva. E a natureza sempre bela. Sempre verde, sempre bonita. E assim nós vamos passando os dias aqui. Tá muito bom, gente. Muito bom mesmo. Graças a Deus por isso. É, eu vou pedir um cafezinho pra Madalena. Tá na hora já de aquecer o estômago. Olha que beleza. Cafezinho do Bully saindo. Um pouquinho que sobrou aqui. Obrigado, Ben. Lá vou eu pegar um cafezinho. Que Deus possa abençoar, que nunca falte essa bênção em nossos lares. É o que nós tanto queremos. Eu vou me assentar aqui para estudar, enquanto eu tomo um café, essa bênção aqui, ó, que eu tanto preciso. Madalena já estudou, agora é minha vez.